Confira agora os contemplados do Caju Cap no último domingo, dia 14. Letícia Mirielle, Jocilene de Jesus, Luiz Felipe Mesquita, José Lúcio Rocha, Heloísa Sofia. Confira também os contemplados do Gira Sergipe. De Aracaju, Edinaldo Santos, Fernando Bruno, Maria Isaura. De Poço Redondo, José Demir de Lima. De São Cristóvão, Maria José Menezes. De Canhoba, Valmir Ferreira. De Santa Luzia do Itaí, Romualdo Nascimento. De Frei Paulo, Alana dos Santos. De Poço Verde, Leônidas Souza. De Lagarto, Marlene Alves. A todos os contemplados, os nossos parabéns!